amores, meus queridos e minhas queridas. Pessoal, hoje eu estou aqui em Votuporanga. Eu vim aqui buscar uma carreta. Essa foi a missão da semana. Eu saí ontem de Barra Velha, cheguei agora. E vou ali dar entrada na nota. Na nota, meu Deus, estou fazendo confusão. Vou ali fazer a entrada ali para poder entrar, para engatar o cider. E quero mostrar pra vocês, hoje eu tô só de cavalinho. Tô bem... Peraí, deixa eu fechar esse caminhão. Olha a bagunça. Eu saí 5 horas da manhã lá do... Eu saí 5 horas da manhã lá do posto Grau Ourinhos pra cá, pra não me atrasar. E ia me atrasar ainda, porque deu um BOzinho comigo, pessoal. Deu um BOzinho dos grandes comigo. Vou mostrar pra vocês o que que foi. Ai, mas eu não tô conseguindo nem andar aqui, porque ontem eu só peguei e botei as coisas aqui pra dentro. Tô esperando dar um... E ali, depois, pegar... Deixar... Ai, meu Deus, pessoal, olha. Eu vou me incomodar um bocado, né? Mas já fiz o BOzinho também. Olha aí. Deixa eu mostrar pra vocês. Não sei se vocês conseguem ver. Não dá pra ver, né? Depois eu viro pra vocês verem. Meu retrovisor quebrado. Ali em Marília, ali. Eu fui... tinha um 11-13 na faixa da direita e eu fui passar pela faixa da esquerda, né? Porque eu tô só no cavalinho, então não precisava ficar atrás. E o cara comeu a faixa e me deu uma cacetada ali no retrovisor. Na verdade... Como ele entrou na faixa, quem bateu fui eu, né? Então eu sou errada ainda, né? E ainda teve coragem e fugiu. Fugiu. Aí ele ergueu a mão pra mim. Aí eu encostei achando que ele também ia parar. E ele se mandou, se entrou pra dentro da cidade lá. E eu não posso acompanhar porque eu tenho token, né? E bloqueio o caminhão, mas eu já fiz um BO. E já vai... pelo menos é só pra empresa saber que... Me isentar da culpa, porque senão, se eu não fizer o BO, eu vou estar assumindo uma culpa que não é minha. Hoje estou de boné, tá muito quente aqui, olha aí, pessoal. Hoje é só no cavalinho aí, ó. Vou buscar esse cider ali, que é... Tá eu e mais, parece que mais três caminhão aí, mas já deve ter entrado aí pra engatar, porque como eu, deu esse sinistro comigo na estrada... olha lá minha casinha. Hoje ela tá só no cavalinho. Meu, deixei pouco longe. Meu Deus, deixei longe e torto ainda, pessoal. Aqui, ó. Aqui é a faquinha, ó. Olha só. Vou ali agora, né? Mas estão tirando o baú daí. Eu vim buscar a saída. Quero só ver qual que é. Meu Deus, tem um cachorro ali. Ó, tá chegando uma carreta da Paquini lá, ó. Lá atrás. Então é isso, galera. Daqui a pouco eu volto, porque eu vou dar a entrada aqui. Eu não sei se pode filmar aqui. Mas daqui a pouco eu volto. Pessoal, eu não posso filmar aqui dentro, tá, pessoal? É a produção aqui, mas olha só, pra vocês terem uma base onde é que eu tô. Eu tô bem aqui por dentro, aqui, ó. Porém, eu não posso filmar, eu não fui autorizada a filmar e a gente respeita, né, cada lugar que a gente vai para não dar problema. A hora que eu fizer tudo aqui, pessoal, eu faço uma filmagem ali fora para mostrar para vocês o cider que eu engatei, ok? Beijão! Tá bom, como é que é teu nome mesmo? Oi, galera, bom dia, olha aí, pessoal, quem chegou? A frota completa da Transbem Transportes, deixa eu ali mostrar eles para vocês, ó, tem mais um ali, ó. Que diz que vai apanhar com o pó de macarrão. Esse aqui é o nosso amigo... Samuel. Samuel da frota... 992. E aqui nós temos o... José Valdecir. Ihu! Frota 988. 988, inscrito no canal ainda. Ó, ele é inscrito do canal, é um seguidor da minha pessoa. E nós temos aqui outro que vai apanhar também. Não tá o nada. Lourenço. Lourenço da frota... 986. 986. Gente, nós viemos tudo aqui buscar cider para a empresa. Viemos fazer uma folia aí na 153. Eu já fiz, né? Já quase arranquei meu retrovisor.
Olha aí, pessoal, que coisa faz mais parte, linda. Faz parte. Show de bola, né? Chegar lá e desengatar esse. Olha aí. Todos juntos e misturados aqui na Fachini de Votuporanga, São Paulo. Agora nós vamos tudo ali almoçar, porque saco vazio não para em pé, né, pessoal? É, oh, com certeza. Então tá, pessoal, nós vamos lá e daqui a pouco nós voltamos, ok? Beijo. E aí, galera? Então, eu já tô aqui dentro da Fachini aqui. Tô só manobrando aqui, porque eles vão tirar o pneu aqui para poder ir lá engatar o baú. A minha câmera tá meio torta, mas não dá nada, tá, pessoal? Ideia vai dar pouquinho. Aqui? Tá bom. Vou botar de ré ali. Hoje estamos só de cavalinho, então fica tudo mais chique e bacanizado. Vamos voltar aí, vai lá. Cheguei aqui, pessoal. Vou ver com ele se eu posso filmar aqui dentro. Se eu puder filmar aqui, aí eu volto mostrando tudo aqui dentro pra vocês. O pessoal tá indo engatar as carretas agora. Três. A minha já engatei. Já está aqui. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Outdoors, forever free.
pessoal, continuando o vídeo aí. Muito calor aqui em Votuporanga. Acabemos de almoçar, já engatemos ali as carretas. A minha foi a primeira a ser engatada, porque eu cheguei primeiro, eles chegaram depois. Agora já tem mais, engataram as outras três e eu estou esperando eles para a gente sair junto daqui. Porque a gente não veio junto, mas a gente vai todo mundo junto. Eu tenho que passar na polícia para fazer um boletim de ocorrência, né? Do meu retrovisor. Pessoal, começou a chover aqui. Ai, olha, gente, que trabalho. Agora eu tô lascada, aquele espelho quebrado ali. Ai. É assim, galera. A gente tá na chuva para se molhar mesmo, né? A gente anda na estrada aí. Acontece as coisas mesmo. Ninguém faz por mal, ninguém age dessa forma por mal, né? Tava escuro ainda, meio que escuro, não tava muito escuro, mas tava um pouquinho ainda querendo clarear o dia quando aconteceu isso, né? E eu encostei achando que o outro caminhão também ia encostar, mas ele se mandou e sumiu, porque eu não achei mais. Mas Deus sabe da verdade, né? Deus sabe de todas as coisas e também sabe a veracidade dos fatos. Então, não tenho por que me preocupar. Se eu tiver que pagar, eu pago e acabou-se. Dos males foi o menor, né? Porque se eu tivesse batido contra a mureta, eu teria detonado a lateral todinha do caminhão. Então, pelo menos ali foi um dano menor, né? Então é isso, galera. O rapazinho tá passando ali, que me autorizou a fazer a filmagem aqui. Eu só não podia lá na parte meu Deus, da produção, né? Mas aqui ele disse que eu poderia filmar. Ele tá vindo ali, eu não sei se ele vem falar comigo. Olha lá ele passando. Não, não veio. Passou, foi pro outro lado. Ah, eu acho que ele vai levar aquele cavalinho ali, ó. Vai engatar uma carreta também. Pessoal, aqui eles fabricam... aqui é baú pequeno, né? Tem bastante baú pequeno, mas também tem a parte grande. Então, como lá não tinha muito espaço, eles mandaram pra cá. Ó, vindo de Rio Preto pra cá, passa a primeira Fachini. Na segunda a gente tá. Tem a terceira mais pra frente. Acho que dá uns 4 km, mais ou menos, daqui pra lá. Tem a terceira. Eu fui na terceira, peguei tudo, a documentação, os papel, tudo, e vim engatar ela aqui, no meio das duas. É enorme isso aqui, gente. Mas deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Aí eles falaram assim, ó. Tu pega na primeira, à esquerda ali, desce, aí vai ter a marginalzinha. Tu pega ela e vai até o final. E eu fiz isso, gente. Eu já tava do outro lado da cidade. E eu não achava essa Fachini. Daí eu perguntei pro rapaz, ele, não, a Fachini é ali. Eu disse, não, mas ali eu tava. Aí voltei, não era lá. Daí o guarda veio comigo até um pedaço. De vez ele falar que era essa daqui, né, que era mais fácil. Daí ele veio, daí ele ficou lá embaixo. Daí ele falou, é aquela lá no morro, lá, ó. Aí eu vi. Aí cheguei primeiro, engatei primeiro. Aí quando eu tava indo almoçar, chegou os três mosquiteiros ali. E aí, gente, foi só motivo de alegria, porque daí a gente foi tudo lá almoçar. Agora eles estão lá, ó, fazendo check-in list e colocando o pneu step, né? E aí é só assinar lá e tudo certo, todo mundo liberado pra sair correndo tudo e mais tudo aí. Então é isso, galera. Eu espero que vocês gostem desse vídeo meu aqui em Votuporanga, São Paulo, na Fachini. Olha aí, gente, ó. Esse passeio foi só de cavalinho, foi bom. Foi bom porque dava para ultrapassar melhor assim, né? Onde que podia passar. Mas agora vamos aí com o baú, né? Responsabilidade aí, o Sider novo aí na mão, né? Vamos ter um pouco mais de calmaria, de cuidado. Mesmo porque eu não sou de correr, gente. Ninguém vai ver eu correndo tudo e mais tudo aí na estrada porque eu não faço isso. E uma coisa que eu tenho é consciência do perigo que é a minha casinha. A minha casinha é uma fofura, mas ela é muito perigosa, assim. Dada na mão errada, ela não faz muito bem para muitas pessoas, não. Então, quem pega um instrumento desse para trabalhar, tem que saber ter consciência, tem que saber ter paciência.
tem que ter muita atenção, né? Não ver o vacilo lá do rapaz, é quase que eu me estrabuchei toda ali. Graças a Deus foi só meu retrovisor ali, os vidros, mais nada, gente. Isso aí a gente coloca de volta, mas se acontece um algo pior, né? Mas graças a Deus tudo certo. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês gostem desse vídeo aqui, da minha apresentação para aqui. Nessa faquine aqui é a primeira vez que eu vim. Eu já tive na de Rio Preto ali, mas essa faquine de Votuporanga é a primeira vez. Então, eu espero que vocês gostem. Pessoal, não deixem de comentar, de curtir, de deixar um like. É um comentário para mim que é bem importante. E é isso, galera. Um grande beijo a todos. Um forte abraço ao pessoal de Votuporanga. E até o próximo.